Olá pessoal, Aurea Ramalho, mais um evento aqui no quartel hoje do Boqueirão, hein? Vamos acompanhar esse evento aí, ó, um evento bem bacana e saudável entre os militares e a comunidade aí, ó. Vamos lá, vamos acompanhar esse grande evento aí. Vamos lá. Coitado a largada, pessoal. Começa esse evento aqui, ó. Aí pessoal, mais um evento aí acompanhado aí pelo Aurea Ramalho aqui direto do quartel do Boqueirão aí, ó. Um evento bem bacana, bem familiar aí, envolvendo aí civis e militares aí. O quartel abrindo a porta aí pra comunidade aí. Então é isso aí, um abraço a todos e fiquem com Deus. Valeu!